Comece concentrando-se na sua respiração. Sinta sua respiração suave, regular e profunda. Uma respiração bem relaxada. Este é o caminho para dentro de si. A cada respiração, deixe-se ir mais fundo, mais fundo, mais e mais fundo, entrando num estado de relaxamento e tranquilidade. Isto é muito saudável para sua mente e para seu corpo. Relaxar, voltar-se para dentro, sentindo a paz. A cada respiração, você vai mais fundo, mais e mais fundo, relaxando e sentindo cada vez mais serenidade e paz. Enquanto respira, relaxe todos os seus músculos, os músculos da face e do maxilar, os músculos do pescoço e do ombro, relaxando completamente. Os músculos das costas, do ombro até os quadris. E dos braços. Os músculos da barriga, para que sua respiração fique profunda, regular, muito profunda, relaxada e serena. E por fim, os músculos das pernas, relaxando completamente todo o seu corpo. Indo fundo, cada vez mais fundo, sentindo-se leve, num estado de serenidade e beleza. Sua respiração é suave e profunda, relaxada e em paz. Todos os seus músculos estão relaxando. Você sente muita calma. Deixe-se ir cada vez mais fundo. Agora, visualize ou imagine uma linda luz entrando pelo alto de sua cabeça e começando a se espalhar por todo o seu corpo. De cima para baixo, uma luz belíssima, poderosa e curativa. Você pode escolher a cor ou as cores que quiser. Esta luz está ligada à luz que está sobre você e à sua volta. Uma luz divina. Uma luz poderosa, uma luz curativa, porque ela cura cada célula, cada fibra, cada tecido e cada órgão do seu corpo, restabelecendo a saúde de todas as suas células novamente, desfazendo todo o mal-estar. Desfazendo todas as doenças, desfazendo todos os desconfortos, restabelecendo a saúde perfeita. Esta é uma luz poderosa, porque leva a um nível muito profundo de paz e relaxamento.
Deixe-se ir cada vez mais fundo, cada vez mais. A luz corre para baixo e preenche todas as células e tecidos do seu rosto e da sua nuca. Desce suavemente por seu pescoço, suavizando e relaxando os músculos do pescoço, por sua coluna, por sua garganta, suavizando suas cordas vocais. E você vai cada vez mais fundo. A luz flui pelos seus ombros e desce pelos seus braços, curando e relaxando cada músculo, cada nervo, cada fibra e cada célula do seu corpo, e chega às suas mãos. E você está indo cada vez mais fundo. A luz flui para dentro do seu coração, liberando a linda energia que está armazenada nele, curando o seu coração, enchendo seus pulmões que brilham maravilhosamente na luz. E você vai cada vez mais fundo. Você agora se sente em paz, relaxando profundamente, indo cada vez mais fundo a cada respiração. E a luz flui para suas costas, curando e relaxando os grandes músculos e nervos das costas. E flui para seu estômago e para seu ventre, enchendo todos os órgãos, enchendo e curando e relaxando os nervos e músculos do ventre, fluindo por seus quadris e descendo por suas pernas. Esta luz linda, curativa, calmante, profunda, chega aos seus pés, preenchendo todo o seu corpo. Você se sente tão em paz, relaxando serena e calmamente, e você vai cada vez mais fundo. Agora você vai se concentrar na minha voz. Deixe os outros ruídos, pensamentos ou distrações aprofundarem seu estado à medida em que vão desaparecendo. Agora, visualize ou imagine a luz envolvendo seu corpo completamente, por dentro e por fora, como se você estivesse dentro de uma bolha de luz, e isto te protege. Nada de mal pode passar pela luz, só bondade. E ela cura sua pele, seus músculos, aprofunda seu estado cada vez mais. Dentro de alguns instantes, eu vou contar de 10 a 1. A cada número, deixe-se ir cada vez mais fundo. Tão fundo que quando eu contar 1, sua mente não estará mais limitada pelas barreiras do espaço e do tempo. Tão fundo que você poderá experimentar
todos os níveis e dimensões do seu ser. Tão fundo que você conseguirá se lembrar de tudo, de cada experiência que você já viveu. Você conseguirá lembrar tudo. Dez, nove, oito, indo cada vez mais fundo a cada número, sete, seis, cinco, mais e mais e mais fundo, quatro, três, muito, muito fundo, tão em paz, se acalmando e relaxando. Dois, quase chegando. Um, muito bom. Neste maravilhoso estado de relaxamento e serenidade, imagine-se, visualize-se descendo uma linda escadaria, descendo, descendo, cada vez mais para baixo, descendo, descendo. A cada passo para baixo, aumentando ainda mais a profundidade do seu estado. E quando você chega ao fim da escada, encontra à sua frente um lindo jardim. Um jardim cheio de flores, árvores, gramados, bancos e lugares para descansar. Fontes de água. Um lugar belíssimo, seguro, sereno. E você entra nesse jardim. Veja-se no jardim agora. Aqui, seu corpo vai poder descansar completamente e continuar a se curar. Com esta luz maravilhosa ocupando todo o seu ser, e indo cada vez mais fundo, seu corpo vai se revigorar, se renovar, rejuvenescer e se recuperar, continuando a se curar, inteiramente tomado por esta linda energia. E mais tarde, quando você acordar, vai sentir um maravilhoso bem-estar. Seu ser revigorado, renovado e em perfeito controle do seu corpo e da sua mente. Enquanto seu corpo repousa e relaxa no jardim e se enche desta linda energia, este é um tempo de cura, de relaxamento, para descobrir esta linda e profunda paz dentro de si, para livrar-se de todas as tensões, todas as ansiedades, para recuperar-se, para afastar-se do mundo e de todos os problemas, indo cada vez mais e mais fundo para dentro de si, livrando-se do medo e da tensão. Mande embora todos os pensamentos negativos e as emoções perturbadoras. Mande embora o medo. Você não precisa temer nada. Mande embora as tensões, as preocupações, a ansiedade.
Mande embora a raiva, as frustrações. Mande embora a tristeza, a mágoa, o desespero. Em vez disso, encha-se de paz e amor, alegria e contentamento. Este é o seu verdadeiro estado interior. Enquanto seu corpo repousa e se recupera e se revigora, deixe que a parte mais profunda de sua mente, do seu espírito, também se revigore e se cure e sinta a profunda paz que há dentro dele. Você é um ser lindo, maravilhoso, imortal, eterno. Você existe além de todos os limites, além do seu corpo e além da sua mente. Um ser de eterna paz, amor e contentamento. Ao sentir tudo isso, continue a mandar embora o medo. Mande embora a ansiedade e a tristeza e todos os outros pensamentos negativos e emoções perturbadoras. Sinta apenas a paz e vá cada vez mais fundo. Veja cores em toda a sua volta. Elas têm o poder de curar e de relaxar. Você pode sentir isso. Você pode sentir outras pessoas à sua volta. Você nunca está só. Há sempre uma proteção. Indo cada vez mais fundo, o relaxamento que cura envolve todo o seu ser. Enquanto você fica no jardim, você não precisa ir a lugar nenhum. Não precisa fazer nada. Ninguém pode causar-lhe qualquer problema. Só relaxando, repousando, indo cada vez mais fundo, sentindo a paz, o amor, a alegria deste estado interior. Para recuperar-se e curar-se, para encher-se de luz e amor. Existe uma meditação muito antiga, que é uma meditação de amor. Ela nos faz ficar cheios de amor. O amor é um sentimento que pode nos fazer chorar de alegria. Sinta esta alegria. No amor, todos os medos desaparecem. Não existe medo. Você agora vai visualizar-se em todas as fases de sua vida. Na infância, quando você era uma criança alegre, cheia de vida, vibrante, maravilhosa. Nos anos de crescimento, até a idade atual. E cerque-se desta luz maravilhosa. Você, em todas as idades, este é o seu ser inteiro. O tempo não existe. Você está sentindo muita segurança. A luz cerca todo o seu ser.
traga esta luz para si, este amor, e traga todas essas suas imagens para seu coração. Assim, seu ser está completo e não há nada a temer. A segurança é completa. Agora, visualize ou imagine as pessoas que você ama. Você pode mandar-lhes luz e amor, cercá-las de luz. Faça com que elas saibam o quanto você as ama. Esta luz protege e cura e nos liga aos seres amados. Qualquer uma dessas pessoas que precisar da sua luz, do seu amor, você pode atingi-la diretamente, agora, e trazê-la para dentro do seu coração. E agora que a luz encheu todo o seu ser e o envolveu, e você atingiu um completo relaxamento, serenidade, calma e paz, imagine que uma pessoa amorosa e cheia de sabedoria vem a seu encontro no jardim. E você pode se comunicar com ela através de palavras, ou símbolos, ou imagens, ou pensamentos, ou sentimentos, não importa. Você pode fazer uma pergunta e escutar a resposta. Você pode pedir o que precisa. Essa pessoa pode ser um guia, um amigo, um reflexo do seu ser, ou alguma outra coisa, não importa. Ouça o que ela diz. Sinta a paz e o amor. No amor não há medo, não há ansiedade. Não há tempo nem espaço. É absoluto. Se você se ama, deixe tudo o que é negativo, os pensamentos negativos, os sentimentos que maltratam, os hábitos que prejudicam, todos os comportamentos que não levam ao amor, ao bem-estar, à paz. Deixe os comportamentos que prejudicam porque você não precisa mais deles. Ouça as respostas. Sempre que precisar comunicar-se, vá até o jardim. Se lhe der mais segurança, feche os olhos para ir mais profundamente para dentro de si. Respire algumas vezes profundamente. Encha-se de luz. Coloque-se no jardim e você estará lá. Se você estiver num lugar onde não puder fechar os olhos, respire profundamente algumas vezes. Imediatamente você vai sentir a paz, a serenidade, o relaxamento. E mesmo que esteja completamente alerta, em pleno controle do seu corpo e da sua mente, a paz inundará todo o seu ser. E a compreensão, mais calma e mais alegria.
Chegou o momento de acordar. Você vai acordar quando eu contar de 1 a 10. E a cada número, você vai despertar um pouco mais e ficar mais alerta e em perfeito controle do seu corpo e da sua mente, sentindo-se maravilhosamente bem, sentindo um grande bem-estar, vigor e relaxamento, seu ser cheio daquela energia maravilhosa. Acordando lentamente, sentindo-se muito bem. 4, 5, 6. Acordando cada vez mais e sentindo-se alerta, sentindo-se muito bem. 7, 8, quase acordando. 9, 10.